Nízia Trindade, que vai assumir a saúde, recebeu o relatório final do grupo técnico que debateu temas da área. O documento aponta ampliação da cobertura vacinal e combate à Covid-19. O grupo de trabalho que avalia o setor de saúde entregou hoje o relatório final das atividades desenvolvidas durante o mês de dezembro. O documento é um diagnóstico dos dados e do funcionamento do Ministério da Saúde e do Sistema Único de Saúde, que deve orientar as ações a partir do ano que vem. Dentre as novidades está a criação de uma Secretaria de Saúde Digital e também o aumento de verbas para o programa Farmácia Popular e para a Saúde Indígena. Esse relatório, e não só o relatório, todo o trabalho realizado demonstram, não é, que a saúde, o SUS no Brasil tem uma história, né, e uma história que está sendo retomada no que ela tem de mais profundo e estruturante e, ao mesmo tempo, que ela precisa ser atualizada à luz dos desafios contemporâneos. Geraldo Alckmin falou ainda sobre o orçamento da saúde para o ano que vem. Queria destacar a PEC da transição, cujo maior recurso, 22 bilhões de reais, irá para a saúde. Isso é fruto também do trabalho de vocês, do trabalho de toda a equipe, que teve quase 1.000 participantes.